Bem, gente, eu me encontro aqui na cidade administrativa, nesse momento que ela abre as portas aí para discussões, para ampliando é, também a, a relação com a sociedade num todo. E a gente está vendo hoje a participação do Simfaz Físico, através aqui do nosso Nadir, nosso parceiro, trazendo uma grande figura aqui, que é o Bob, com a proposta, proposta não, trazendo o seu conhecimento, traz, agregando conteúdo com a palestra Mídia e o Poder. É, hoje eu estou vendo aqui o auditório cheio, são não só... Pessoas sindicalizadas, mas também aqui demais funcionários públicos e atendendo a convocação de vocês, marcam presença e faz parte, né? Faz parte exatamente essa conscientização, essa integração, é por aí. Né? É, com certeza, Paulo. Nós ficamos muito felizes em poder estar é, tá proporcionando esse evento juntamente com a intendência da cidade administrativa e a secretaria de planejamento, é, permitindo, né, que é, um, uma pessoa é, que tem um conhecimento bastante amplo sobre é, o, a política, é, o, o poder, é, tudo que envolve a mídia do Brasil, que possa estar aqui para passar né, um a pouco Transparência desse, desse momento? É, exatamente, principalmente nesse momento de dificuldade que nós estamos passando né, no nosso país, com essas crises institucionais, é muito importante o servidor saber se posicionar é, nesse, nesse meio, nesse sentido. Isso faz parte da, da plataforma, do trabalho de vocês, que vão relembrar aqui para o nosso telespectador é, exatamente qual é a missão de vocês, é, não só aqui hoje, mas como num todo. Né? Junto aos sindicalizados. É verdade, nós temos uma proposta de trabalhar uh, durante o nosso mandato no sentido de fazer seminários, congressos, de forma que o, o servidor esteja constantemente sendo informado a respeito daquilo que está acontecendo no mundo. Então, esse é mais um evento, nós esperamos poder ter a oportunidade de fazer outros. Ah, e hoje o palestrante também cercado de expectativa aí para agregar conteúdo, né? Ah, com certeza. Estou muito feliz em receber aqui o Bob Fernandes. Eu acredito que todos os, os colegas e servidores públicos aqui vão gostar também. Parabéns pela iniciativa aí. Obrigadão. Eu que agradeço, Paulo. Obrigado. O CINFASTA de parabéns, porque na semana e na data, né, especialmente que nós estamos aí relembrando o golpe militar de 1964, é, nada melhor do que a gente debater essa relação da mídia com o poder. Quem conhece a história do Brasil sabe, né, que a, a imprensa, a mídia sempre teve muito presente nos momentos marcantes da nossa política e na época também do golpe não foi diferente, né. Quem teve a oportunidade de ler a obra de Fernando Moraes, né, Chateau, Rei do Brasil, e depois também a obra do Lira Neto, que conta a história de Getúlio Vargas, vê a presença forte da imprensa nos momentos e decisões políticas. Então, o Simfaz, eu cumprimento a direção do Simfaz por proporcionar aos servidores né, da Fazenda e também aqui da cidade administrativa a oportunidade de receber um, um convidado, como o Bob, que tem a condição de fazer esse debate, fazer essa interposição, né, esse paralelo da situação da mídia do poder. E vamos trazer também para a atualidade. Né? A gente sabe que alguns veículos de imprensa no nosso país têm tido posicionamentos que poderiam se assemelhar a de partidos políticos. Eu não, não defendo, sou contrário a qualquer tipo de cerceamento da liberdade de expressão, mas acho também que o, os veículos precisam ter o limite da responsabilidade para o bom jornalismo, para a informação isenta da população. Então, debate fundamental, oportuno, está de parabéns sem face. Bem, prazer em receber em conversar aqui com Bob Fernandes, prazer figura mesmo. internacional rodada aí. estava lendo o seu currículo aqui, dá uma, não sei se dá inveja ou se dá medo, porque você entre umas e outras, você participou de grandes momentos aí da história, é, não só do Brasil, mas aí da, sobretudo da América, América Latina não toda aí, né? É a nossa vida como jornalista, né, repórter. Acima de tudo, um operário, ou das luzes, ou das letras. É, isso, é, né? isso é sempre. Entendeu? É isso. Me é. diga o seguinte: hoje o tema a mídia e o poder, né? Aqui com o Simfás Fisco. O é, que, que você vai agregar exatamente a essa plateia? São funcionários públicos ligados aí ao SimFAS, e que, obviamente, num momento efervescente, que eu acho que está todo mundo. Com as antenas, com as orelhas aí, é, mais do que atenta ao que, é que você vai dizer hoje aí. Olha, a ideia é conversar, acima uhum. de tudo, conversar numa época que tem pouca gente conversando, quer dizer, as pessoas mal estão se ouvindo, quanto mais ouvindo uns aos outros. Grande verdade. É exatamente a importância que tem ou que deixa de ter o jornalismo, o conteúdo, hum. numa hora como essa. Hum. Qual é a responsabilidade que tem o jornalismo em meio a essa crise toda? Onde é a imparcialidade. É que, onde é que ele está falhando? Onde é que ele não está falhando? Onde é que ele não está sendo plural que é a expressão. Porque imparcialidade, é uma, na verdade, você só pode ter diante do que é factual, o resto, cada um tem sua opinião. Então, uhum. é sobre esse assunto, mídia e o poder, é sobre isso que nós vamos falar. E, e que leitura você faria exatamente do que você está pontuando, o seu tema, a, a sua pauta aqui hoje, de, dentro desse momento político brasileiro? Olha, diz, como é que eu, é o papel da imprensa aí? Eu acho que o, o, desde, desde a redemocratização, a partir de Sarney, mas principalmente quem teria compromisso uhum. efetivo e verdadeiro com isso, que seriam os governos de Fernando Henrique Cardoso, depois de Lula e Dilma. Eu acho que nós não fizemos e deveríamos ter feito, debatido, a regulamentação econômica da mídia. Uhum. Não é usar a expressão controle, porque essa expressão controle, inclusive, é inadequada, até porque uhum. espanta uhum. tal. O que é a regulamentação econômica? Qualquer país civilizado do mundo tem uma instituição e tem regras claras que uhum. determinam que você pode ter isso, pode ter aquilo. Você não pode ser dono de tudo, você não pode ter opinião pública na sua mão. Os Estados Unidos tem, a Inglaterra tem, a Nova Zelândia tem, o Japão tem, a Europa uhum. toda tem. Uhum. Todo O mundo dito civilizado, uhum. é, eu me lembro que o CAD não deixou, nos anos 90, juntar duas pastas de dente: uhum. colinos com Colgate uhum. e não um pôr de Brahma com a Antártica. Se não é possível você juntar pasta de dente e cerveja, porque isso tem um monopólio, como é possível se permitir que se tenha monopólio como? de informação? Como? Porque assim é que é. Esse é o problema. Essa é a discussão que o Sérgio Mota, ministro das Comunicações do Fernando Henrique, tentou, fez até a sexta ou sétima minuta, e foi obrigado a engarregar por pressão política. Outro dia, o Fernando Henrique, numa, numa palestra. Deu, ele deu uma palestra há pouco tempo até para aquele Fernando Grosten de Andrade, que fez aquele filme sobre uhum. a questão da maconha no, no mundo, ouviu uhum. o, o Bill Clinton, todo mundo, e o Fernando que ah, não fizemos porque os grandes, na verdade, não queriam que fizesse. É isso, é verdade. Eu acho que... A crise política que existe é uma crise estrutural da política, das da forma de se fazer política, mas a veiculação das informações, esse estado meio que de histeria que, tá, que as pessoas estão, uhum. pe tem a ver com a questão da inexistência da pluralidade na uhum. veiculação da informação. Uhum. E nós não estamos falando só do, do eixo central do país. Imagine isso por 5.700 municípios e 27 estados. Como é que é, ecoa um dono isso? Aí? É um dono que é um dono do meio, com o dinheiro que tem do, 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 vai para aquele meio e pronto, a verdade é aquela, é fim de papo. Claro, você tem hoje o celular, tem, você tem outras maneiras, mas a ainda. Virtualidade, é, a internet, mas ainda então... tem um peso da credibilidade, etc. Muito obrigado pela aula. Aí. Imagine, Boa palestra. Professor. Eu é que agradeço. Trazer ali, independente da administração, não um toda aqui da cidade administrativa, você também pensa no. pauta também o seu dia a dia dentro da humanização, dentro da integração, isso. é o caso hoje apoiando. Você faz isso? Isso. É um projeto que a gente vem tentando desenvolver desde o início do governo, Fernando Pimentel que é humanizar o complexo de cidade administrativa e tornar lo um lugar agradável, um ambiente de trabalho saudável que propicie o desenvolvimento cultural dos servidores. Então, passando pelo teatro, aqui, passando, pelo anfiteatro. Passando pelo uhum. anfiteatro. Nós fizemos alguns reparos no Auditório JK para receber com periodicidade outros eventos, assim como esse que é de extrema relevância para nós e nós temos também o um plano de humanização da cidade administrativa. Foi desenvolvido um plano de humanização pensando em todas as características, com viés em alimentação, saúde, é, educação. Então a gente tem tentado com muita criatividade, tendo em vista o cenário financeiro que vivemos, é, pontualmente ofertar aos servidores algumas atividades que tragam a ele uma satisfação pessoal maior. Uhum. Que a gente sabe que o serviço público é complicado de se trabalhar. Uhum. Nós estamos longe, a estrutura predial é longe do centro uhum. da cidade. Uhum. Então nós estamos tentando trazer isso tudo para perto. Tá. Provavelmente até pelo um projeto com a com a sinfônica, é isso? isso? A é. Filarmônica. Filarmônica. agora está com uma apresentação que vai ficar com no... vai ficar aqui exposta por dois meses, uhum. né? A música sem mistério. Tá. É aproximar. Do servidor a possibilidade de entender a música clássica, então. entender que não está tão distante da realidade, popularizar a questão. Né? E uma vez que é, que a Filarmônica é do governo do estado de Minas Gerais, é subsidiada pelo governo do estado, então nós temos que dar publicidade a isso e tentar popularizar esse tipo de evento para fechar a parceria de hoje. Hum. A Parceria de hoje para nós é uma gratificação muito grande. A gente espera que se repita por várias e várias vezes. Uhum. Né? O Sinfás Físico nos fez uma grande oportunidade de ofertar seus servidores e a gente quer que isso se repita várias vezes. A prova disso é que estamos aqui o auditório hoje, com o auditório aí. lotado e que o número de inscrições é, já esgotados. Então, os próximos eventos a gente espera que isso aconteça com uma periodicidade maior e a gente espera ofertar a infraestrutura necessária para que esses eventos se repitam. Parabéns. Obrigada. você toda essa equipe.